E aí galera, estamos aqui com vocês. Sejam muito bem-vindos ao canal. Nossa, tava com saudade de falar isso. Isso mesmo, o canal tá voltando aí, tô trazendo ele de volta das cinzas depois de anos com, com ele inativo. Mas sem mais enrolação aí, não vou prometer nada, mas a ideia é trazer aí vídeos constantes, semanais, não sei se um, dois ou três vídeos semanais. Vamos, vamos, vamos ver o que o que que vai acontecendo beleza e sem mais enrolação o, ca... o jogo que eu escolhi para trazer de volta aqui é o Timberborn vocês já estão vendo aí na tela já deve ter visto no título então vamos lá você já deve ter ouvido falar é um jogo que lançou a versão de pré-alfa agora há pouco tempo né e ele tá bem legalzinho tá bem completo tem uma dinâmica bem bacana então vou criar aqui um novo jogo Vamos iniciar aqui com a primeira raça que é disponível no jogo, que é o Calda Preta. Aqui está escrito Calda Presta, mas é o Calda Preta. E tem o outro que é o Dente de Ferro. Vamos lá, Calda Preta. Aqui tem um mapa. É, eu não conheço muitos mapas, confesso que não joguei tanto assim. Mas vamos pegar aqui, talvez, este mapa recomendado, para a gente ter um, um começo suave aí. E vamos jogar no normal, beleza? Um desafio. Se você quer um desafio, seu assentamento começa com recursos moderados. As secas são moderadas no início, mas se intensificam com o tempo. Não sei se vocês já ouviram a premissa desse jogo, mas é aqui a gente precisa de água, comida e madeira basicamente para sobreviver. É um jogo que a gente tem que sobreviver e existe períodos de seca. É, tem um período que a água flui, normal. É, esse jogo é muito focado na dinâmica do fluido, né? Da água. E de tempos em tempos tem uma época de seca, não sei se é época do verão, por ali, que seca tudo. Então a gente tem que administrar. como então, nós somos castores, exatamente, nós somos castores. E nós somos então muito bons em fazer. O que, que castor faz? Represas, barragens, essas coisas, né? É, lida muito bem com a água, né? Então a ideia aqui é a gente ver o, o, a direção da água, como que está sendo aqui o, as, os rios, né? Onde é que tá a fonte, da onde é que vem a água, por exemplo. Aqui eu sei que a água vem daqui, ela corre por aqui, da parte mais alta, vai descendo, vai descendo, corre por aqui, passa aqui perto de onde a gente começa, desce aqui. Tem um reservatório bem grande. Corre por aqui e sai aqui, então, basicamente, essa é a água que a gente tem. Pode ver que perto da água está tudo verde, ou seja, está irrigado, está fértil, uma área fértil. E tem a parte cinza, marrom aqui escura, que é a parte onde não tem água, né? Onde não tem água fica seco, e de tempos em tempos, esse rio aqui ele seca e para de correr água a gente precisa fazer represas para estar tá segurando a água por mais tempo para a gente sobreviver, beleza? Vamos parar de enrolar e vamos começar. Primeiro de tudo a gente precisa, é, vou colocar uma passagem aqui. E começo de tudo é o básico do básico é pegar madeira, porque a gente usa madeira para construir tudo. Então madeira a gente vem aqui coloca um um posto de lenhador, vamos colocar aqui talvez dois postos de lenhadores. E a gente precisa definir essas árvores como é marcada para corte. Eu vou botar aqui uma área bem grande, que pegue todas essas árvores, e o que tiver aqui, esses lenhadores vão cortar. Ó, a gente pode ver que a gente começa que vou dar um. play. A gente tem aqui 11 pessoas, são 4 crianças e 7 adultos. E estamos sem moradia, ou seja, a gente precisa daí, daqui a pouco construir casas. Mas eu vou dar foco aqui nos, nas construções que a gente precisa de começo: a gente precisa de madeira para construir as coisas. A gente precisa de comida. Estou vendo aqui que tem essas, é, esses mirtilhos aqui. Então vai ser a nossa comida no começo. E a gente precisa de água também. Então, eu vou aqui no, na bomba d'água, que a água é uma das coisas principais para sobreviver, né? Vou colocar uma bomba d'água aqui, mais ou menos pertinho. E vou colocar a estrada. A gente precisa das estradas, né? As passagens conectadas em todas as construções. Ah, tem o um tutorial aqui, mas... Ó, tá dizendo para construir a bomba d'água, beleza. Vamos deixar o tutorial aí, vamos construir a bomba d'água e a gente precisa também de um posto de coletor eu vou botar o posto de coletor por aqui porque a gente consegue provavelmente pegar essas duas áreas posto de coletor vai estar tá em alimentação posto de coletores não tem a área aí que ele atua se eu colocar aqui eu vou conseguir pegar aqui e aqui então perfeito uh, aqui tem as as a força de trabalho, né? Empregados versus é, vagas de trabalho. E eu tenho quatro adultos disponíveis de sete, né? Ou seja, temos três pessoas sem emprego. Eu posso ir construindo coisas aqui que ainda vai ter vaga para mais três pessoas trabalharem. Tenho ali a construção. Provavelmente eu vou dar uma acelerada no tempo. Ah. Aqui a gente tá com dois construtores. Eu posso vir aqui colocar mais construtores e pode ver que até saiu ali o sem emprego, tava três, agora tá dois para eles construírem essas coisas mais rápido. Eu sei que eu vou precisar também na parte de água de uma caixa d'água que é onde eles vão armazenar a água para futuramente eles estarem vindo aqui pegar para beber e matar a sede. Uh, construa uma bomba d'água, construa o um posto de coletor feito. A próxima dica que ele dá aqui é para construir o um posto é, na pilha de tronco, armazém pequeno e a caixa d'água pequena. A caixa d'água já mandei fazer ali, beleza. Vou botar aqui um armazenador de tronco, vou até botar aqui perto. Vou botar aqui perto da nossa floresta que a gente está pegando as, as madeiras. Eu coloquei um pouquinho longe, então a gente precisa colocar um caminho, uma passagem, né? Construíram. E eu preciso também de um armazém, um armazém pequeno. Aqui um armazém pequeno, eu vou botar desse lado de cá. Vou colocar aqui mesmo. Vocês perdoem de vez em quando aí, a minha falta de ar ou alguns possíveis cortes que eu escolhi o melhor dia para começar para gravar. É um dia que eu tô com tosse, então a minha garganta não tá aí muito boa. De vez em quando eu vou dar uma cortada pra tossir, mas o que segue, eu queria voltar, então vai assim mesmo. Certo, vamos lá. Aqui a armazém pequena tá em construção, tranquilo. Eu vou botar na velocidade 3 do jogo, pra gente dar uma adiantada. É, já construí a pilha, já construí a caixa d'água tem uma pessoa trabalhando aqui que vai ficar levando e tra trazendo água para o reservatório na verdade, né? E o nosso o próximo passo aqui, eu diria que é garantir a água para a gente poder sobreviver durante a seca. A gente pode fazer isso de algumas formas, criando alguns desses dessas caixas d'água pequenas para eles armazenar água. E a gente conseguir sobreviver Ou fazendo uma represa Por aqui ó, que se a gente Colocar aqui uma represa A hora que secar toda essa área aqui Vai ficar com água Armazenada, certo? Porém, para eu fazer essa represa Eu vou precisar do que? Vou precisar de 20 toras cada uma Isso é muita coisa muito caro isso aqui ó e eu vou precisar de provavelmente o melhor lugar eu acho que aqui talvez um dois três quatro cinco seis sete são 140 toras é muita coisa um dois três quatro cinco seis sete é aqui também não dá um dois três quatro cinco seis é, o melhor lugar, eu acho que seria aqui mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui vai seis, porém, é. Eu teria que daí colocar essa bomba do lado de cá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar alguns armazenamentos de água. Vou colocar mais uns uns três ou quatro por aqui espalhados. Para eu garantir pelo menos a água durante a seca e a longo prazo a gente constrói esse esse dique né? Essa represa. Uh, agora os castores devem sobreviver por algum tempo. Você já pode pensar no sobre construir fazendas, produzir energia, gerar pontos de pesquisa. Boa sorte, beleza? Tutorial feito com sucesso. Uh, vamos começar então. Deixar eles construírem essas eu vou botar a prioridade nas caixas d'água e vou deixar também a gente tem crianças crescendo estamos sem nenhum sem emprego mas a gente precisa colocar fazendas a fazenda é a fonte de alimento E vai ser o que vai garantir o nosso alimento uh, a longo prazo né porque a gente consegue plantar muito para guardar para pro... a época de seca então vamos ver se a gente consegue plantar alguma coisa ainda, plantar lavouras. É, dias para crescer quatro. Talvez a gente tenha aí quatro dias ainda nessa temporada para fazer uma colheita e garantir aí o alimento durante a seca. Eu Vou dar prioridade, na verdade, para construir isso aqui, beleza? Deixa eu mandar arrancar essa árvore. Ali no meio atrapalhando. E aí a gente faz tudo isso aqui de, de plantação de cenoura. Eu vou esperar eles construírem isso aqui e já volto, beleza? Tudo certo, então aqui a última madeira, o último tronco. E bem na hora que eles trouxeram o último tronco, ficou a noite, eles foram dormir, então não vão vir construir. Mas assim que amanhecer, eles já vão construir isso aqui. E aí a gente coloca os fazendeiros. Uh, aqui para plantar as cenouras eu estava olhando aqui agora olha só isso a gente tem um espaço aqui sendo bloqueado por apenas um uma barragem aqui uma barragem natural a gente pode demolir isso aqui esperar encher e construir um dique de apenas um e garantir um estoque de água aqui para pelo menos na seca a gente ter esse reservatório né da onde pegar água eu vou fazer isso mesmo. Já botei ali para demolir. Provavelmente eles vão demolir. Ó, fazendeiro, fazenda pronta. Eu vou colocar algumas coisas aqui. Por exemplo, priorizar cenoura. Ou seja, os fazendeiros que trabalharem aqui vão primeiro trabalhar nas cenouras e depois em outras coisas. Ação prioritária eu vou colocar plantio. Porque assim que eles plantarem tudo. E ficar pronto para colher, eles vão colher um. Em vez de colher tudo para depois plantar, eles colhem um e já plantam. Aí eles vão colher o outro já plantam. Isso vai me dar uma, uma rentabilidade muito maior em questão de plantio e tempo de colheita. né Porque assim que eles arrancam um, já planto. E aí, enquanto eles vão arrancando o resto, aqueles que ele planta, arrancou primeiro já vai crescendo. Então, só vantagem, né? Ó, aqui já entrou água. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar uma represa aqui. Vai 20 madeiras, né? 20 toras. Nossa fazendinha. Nossa, nossa área de desmatamento aqui já está quase toda desmatada. Mas a gente ainda tem um pouco de árvore aqui. Um pouco de árvore aqui em cima. Dá para se virar um pouco. Então a minha prioridade é fazer isso aqui. Para nascer, que a gente conseguir sobreviver, né? Uh, já vou até mandar construir aqui a outra bomba d'água, botar o caminho, né? Para eles conseguirem alcançar da prioridade para esse. Não é possível obter todos os materiais, tá? A gente tá com falta de madeira, né? De tora. Eu então, vou fazer o seguinte: Eu vou colocar mais um lenhador, mais um ponto de coleta aqui para a gente poder coletar essas árvores aqui também e vou tirar um dos construtores aqui vou ficar só com três construtores para ser empregado aqui na verdade ele veio para cá né eu vou tirar um fazendeiro daqui um fazendeiro para esse aqui tá bom e vou deixar uma pessoa colhendo essas toras aqui a gente começou com quatro opa, a gente começou com quatro crianças e a gente tá com duas agora, ou seja, já teve duas que cresceram, ó, tá aqui embaixo, ó, alcançou a idade adulta. Ah, a gente vai ficar com 11, criança, 11 pessoas direto? Não, a gente pode crescer bastante, mas para isso a gente precisa de moradias. Por exemplo, tem um alojamento que cabe três pessoas. Ou seja, se a gente botar quatro desse aqui, vai ter espaço para 12 pessoas, 12 castores na verdade, né, pessoas, 12 castores, ou seja, vai ter um a mais do que o limite e aí eles vão começar a reproduzirem. O número de habitantes é limitado pelo número de vagas das casas que tem, então a gente controla por isso. Vou colocar aqui 4 já, 4 opa errei aqui assim vou deixar esse espaçamento que é para ficar uma coisa mais organizada duramente é libera outros andares né então fica um negócio mais tranquilo para construir Fiz algumas coisas a mais aqui errada cada casinha dessa vai 12 toras então aí já tem bastante coisa para fazer como é que está nossa represa tem alguns troncos, pessoal. Os castores estão trazendo ainda. Já foi desmatado bastante coisa aqui. Tem algumas árvores já crescendo. Mas a gente precisa ir em busca de poder reflorestar, né? Poder plantar árvores aqui, ó. Para poder liberar árvores, a gente precisa desbloquear. Ah, você precisa desbloquear florestaria florestaria precisa de 60 pontos de pesquisa a gente tem aqui uma um estabelecimento que é o um inventor ele serve para fazer as pesquisas e a gente poder liberar aí novas tecnologias eu vou colocar aqui um vou colocar vou colocar nessa parte aqui vou colocar aqui não aqui não Colocar mais para baixo. Queria colocar na parte seca para não usar o espaço fértil. Mas eu vou colocar lá em cima. Ali do lado do nosso centro. Vou tá botar afastadinho para manter a... o padrão. Conecto aqui. E assim que eles construírem isso aqui, eles já vão estar tá gerando pontos de pesquisa. Serve para desbloquear várias coisas que tem aqui no jogo. Ó, Já construíram um dique aqui. Então, quando a água secar, né, quando tiver época de seca, a água vai parar de correr, mas esse dique vai ficar represando na verdade, essa represa vai ficar represando essa água que está aqui dentro. E quando a água voltar a fluir, a água vai passar para cá até chegar nesse nível e aí a gente tem água de volta. Ainda não está aparecendo aí a quantidade de, de dias que a seca vai vir. Nós já temos aqui as nossas cenouras plantadas. Ó, que está em 55, 56%. Eu vou pausar essa construção de água aqui. Para a gente usar apenas uma. Porque não precisa ter duas é, pessoas trabalhando na extração de água. Agora nesse início de jogo aí com 11 pessoas. A gente tem 100 unidades de água armazenada, 19 madeiras e sem comida. Lembrando que a nossa comida é somente o mirtilho. E o mirtilho acabou pelo jeito. Tem só mais uma ali pra gente colher. Mas as nossas cenouras aí nos próximos dias já vão crescer e a gente vai conseguir bastante comida. Secou a água aqui isso mesmo. Hum, a minha ideia, eu acho que não deu muito certo, hein. Era para essa, era para estar tá represando. Era pra... Eu achei que ia vazar por cima, porque se esse... essa represa ela vaza água, mas eu acho que como tem muita vazão para cá, a água não tá chegando nesse nível aqui de passar para lá. Então eu realmente teria que fazer uma barragem aqui. Eu tenho 17 madeiras, mais algumas árvores para arrancar. Cada árvore dessa dá dois troncos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem umas 30 árvores, ou seja, eu tenho 60 toras. E para fazer isso aqui, a gente já viu que vai precisar de 140 toras, então não tem como eu fazer. Vou focar na pesquisa, vou focar em guardar água. Então, agora sim, eu vou dar play nisso aqui. Vou demolir isso aqui porque não adianta eu ter. Deixa a água ir para lá. Se a gente encher esses armazéns de água aqui, é só eu vir aqui e construir outro. Para a gente ter mais água armazenada para passar o período de seca. E eu acho que já deu para ter uma noção do jogo, deu para ter uma noção aí do que está por vir. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe o seu like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito aí, ative as notificações para ficar por dentro de todos os vídeos que eu for postar agora daqui em diante, que vai vir bastante vídeo por aí. E muito obrigado por assistir até aqui, um abraço e falou!